E o mar e seus tons maravilhosos, ó. Gente, eu fico pensando por quanto tempo aqui teve a sustentação desse sino. Eu creio que o balanço, né, talvez, né, nas idas e vindas do movimento dele, né, Ademir, foi que quebrou aqui, né? Porque é, vai desgastando e quebra. Olha o tamanho desse sino. Não dá para vocês ter noção, gente, mas é bem grande e bem pesado. E aqui era onde sustentava essa madeira, que eu não sei que madeira é essa, muito bem trabalhada, por sinal, era que sustentava o sino. Olha só. Com certeza essa peça de ferro aqui, penso eu que ela entrava nessa parte aqui, quer ver? Ó? Eu botei ali, ó. Tem outra aqui, ó. Trabalhada, muito bem trabalhada. Vocês estão vendo aqui, ó? Que também quebrou, ó. Aqui tinha uma, vou chamar de braço, que saía daqui e vinha até aqui, tá vendo? Isso aqui é madeira? Ah, tá. Lá de cá vocês estão vendo, ó. É, isso é madeira, bem. Ó, tá vendo? Tanta, dá pra ver que tava querendo quebrar aqui, ó. Quer dizer, não deixaram nem quebrar, né? Mas ele trincou aqui, ó. Olha só. Aí, dá a entender que... Ó. Tá vendo? Dá a entender que tinha dois, né, Ademir? Acho que tinha esse aqui, né? Ou quatro, né? Mais dois aqui também. É, pode ser. Não. É. Seria dois isso, dois aqui e dois do lado. É. E olha que é bronze, né? Não é pra ser ferro, não, né? Eu acho que é bronze. Dá a entender que é bronze. E esse aqui, ele caiu. Porque aqui atrás ele tá quebrado. Ó, deve ter caído ou batido com muita força em algum lugar que ele quebrou. E o ferro não quebra dessa forma, né? O bronze quebra. Tem até uma estátua aqui de um santo que eu não sei qual é. E olha o trabalho, gente. Pensa no trabalho que o artesão teve que fazer para tudo isso aqui ter a beleza que tem. Olha, olha. Catedral de Olinda. Marcado nesse sino. E assim foi bom que eles deixaram expostas as pedras com as quais eles fizeram a catedral aqui da Sé. Olha lá, Ademir, que interessante. Deixava a ponta de pedra para fora para sustentar a madeira. Olha, olha que trabalho, Ademir, de madeira, de encaixe de madeira. Gente, olha só. Olha só que obra de arte que o pessoal que trabalhava na madeira fazia. Meu Deus, agora que eu estou observando isso. Porque a gente tem a tendência de olhar para baixo, mas olha a beleza que tem aqui em cima. E eu que mexo com madeira, fico encantado. Olha os encaixes perfeitos, dá uma olhada. Olha a paciência. Coisa que ninguém tem mais, né? Aliás, nem a madeira tem mais para poder fazer isso aqui. Essa madeira aqui é centenária. Agora, aquelas pedras lá que são pedras de espera, calcula, para segurar aquelas madeiras, são pedras de espera. Tá vendo? Olha, estou encantado, viu? Em ver toda essa beleza aqui. Ó, pessoal, infelizmente eu não trouxe a minha câmera que eu utilizo o zoom nela. E do celular, por melhor que seja, não vai ficar como eu gosto. Mas olha só que trabalho naquele telhado lá. Vou tentar mostrar para vocês, dar a impressão assim, colocaram uma camada. Sobre aquela camada veio outra, depois outra, dando aproximadamente uns 80 centímetros, né, Ademir? Uns 60 por aí, né? E as pedras aqui, ó. Deixada de amostra para a gente ter noção de como foi feito. E ali, inclusive, na parte de fora, tem uns lugarzinhos ali que o pessoal saía ali, ó. Olha lá. E tinha um rancho. E feito na pedra, gente. Feito na pedra. Tá vendo lá que... Ah, vou falar uma verdade. Essa... E uma plantinha, se deixar ela continuar ali, ela estoura aquela parede. Bom, pessoal, nada melhor do que a gente falar com quem sabe do que tá falando, né?
que eu, meu filho, o pessoal está tentando entender onde é que está no navio ali atrás, ó. Aqui está um amigo nosso que vai nos dar uma lição aqui. Porque ele é de grande porte, quando ele já é de grande porte, ele passa em frente e vai lá para o porto de Suape. Né? Certo. E lá é o porto de grande porte, onde fica a refinaria Brey Lima. E o de pequeno porte, ele vem aqui para o porto de Recife. Chega por trás daquela muralha lá que é o farol da Barra. Aqui à esquerda, né? É, isso é. O prático sai de dentro do porto, vai buscar ele e o prático leva. Ali é uma área militar construída pela Marinha. Ali. Para orientar o carneiro que está dentro do porto de Recife. Ali, gente, ó. Um dos mais antigos do estado de Pernambuco, que chama Cais de Santa Rita. Quando ele fala prático, tem muita gente que não sabe do que se trata. Ah. Eu sei, mas alguns não sabem, mas eu quero que ele fale. Fale para nós aqui um prático. É aquele rapaz que ganha muito bem, um salário muito bom, né? Que vai buscar o navio, que leva o navio. É um salário muito bom, agora a responsabilidade é toda dele. É demais a responsabilidade, né? Seria o manobrista. Manobrista. É uma das profissões mais caras do mundo hoje. Mais bem paga, quero dizer. Agora a responsabilidade é imensa, né? É. Seu nome é? Antônio. Antônio. Aproveitando, vamos fazer uma propaganda do Antônio. Isso. O Antônio está aqui na Igreja da Sé, em Olinda. Isso aí. Como eu e Madalena, a gente está hoje passando aqui de uma certa forma rápida, que está o trabalho que ele faz. Agora vocês vejam a mão que Deus deu para ele, o dom que Deus deu para ele trabalhar. Isso é Link? É Nankin. Nankin. Conheço como Nankin. Eu falei Link, mas falei errado. Ah. E olha lá. Ele não precisa de régua, vocês estão vendo? Tanto que ele está girando o desenho, não precisa de régua. Está no cérebro dele, já tem tudo registrado e ele vai desenhar. E aí vai tratando da família dele, dessa forma, gente. Vocês quando vêm aqui... Oi? Como é que chama? Gravura? Xilogravura. Para a senhora? Não, quanto custa? Ah, para turista de fora é 50, 60, 70, 80, 100, dependendo do turista, né? Agora vocês veem, gente, o trabalho que ele tem... Para a senhora, o preço é bem acessível. Veja que ele trata a família dele trabalhando desse jeito. Olha o dom. Olha o dom de perspectiva. Tá vendo? Precisa falar mais alguma coisa? Não precisa. Eu não tenho esse dom, né? Deus me deu outro. Que Deus me honra através de outro. E ele tem esse aqui, ó. E eu estou observando também, Antônio, que aqui o pessoal de Olinda, Deus abençoou muito vocês com arte. Fiz amizade ali agora com o seu Gilson, que trabalha em madeira. Você já trabalha com nanquim. Outros já trabalham. E também eu observei que alguns não trabalham com nada. Parece que não sei, não nasceu para ter uma certa responsabilidade como você tem, né? E aqui, ó. Eu disse que ele não precisa de régua, gente. Ele tem a perspectiva na mente. Olha só. Olha aqui a... Valorizem bem essa assinatura, porque ela vale. Assinatura. É. Essa assinatura com mais 100 reais, a gente vai ali, almoça e janta. Até na assinatura ele tem arte. Isso. Mas que Deus abençoe você, obrigado, artista de Deus. Ganhe seu pão de cada dia. Aí, venda bem seus produtos. E obrigado por estar no canal do Cício e da Madalena, viu? Isso aí. Muito obrigadão também. Eu que agradeço. E voltando para cá agora, eu vou mostrar para vocês o navio. Eu não vou conseguir ver porque no celular não dá, gente. Mas tem um navio lá na frente indo para a nossa... Aqui assim, né, bem, ó. Ó, bem nesse rumo aqui, ó. Deixa eu... Ali, ó, ó. Aqui, ó. Tem um navio aqui, ó. Indo para cá, ó. Que o Antônio falou que vem pelo canal do Panamá. Gente, nós estávamos aqui conversando que essa coluna... Ela foi formada com várias pedras, que logicamente tinha formato diferente do arredondado. Tanto que aqui, ó, dá para vocês observarem a emenda dessa pedra com a próxima. Se vocês olharem lá naquela outra, lá, dá para vocês ver a primeira de baixo, segunda, uma terceira e lá em cima mais uma. Quatro pedras usaram ali. Ali tem uma, duas, três, quatro também. Talvez todas elas tenham quatro. E a paciência do entalhe, pensa vocês. A tremenda paciência do entalhe. Um formão, não sei se era uma marreta ou um outro nome que se usa, para entalhar isso aqui tudo. Depois tem um trabalho lá em cima também, que é de tirar o fôlego. Tudo muito bem feito, com muita paciência. E não sei se usavam mão escrava, não sei. Estou apenas dizendo... Eu acho fantástico o que eu estou vendo aqui hoje.
estamos aqui, gente, num lugar onde tem uma... Eu creio que não é o túmulo dele. E se for, é o túmulo dele? Bom, eu não sabia, eu apenas calculei. O túmulo de Dom Helder Câmara. Ele tem um quadro deixado. E também tem Dom José Lamartine, do lado esquerdo, para quem olha daqui de frente, e Padre Antônio Henrique. Esse morreu em 69, Dom Helder em 99, e aquele ali do lado, Dom José Lamartine, em 85. Então eu digo para vocês que quando virem para Olinda, dê uma chegada aqui para vocês levarem de lembrança quando vocês passaram, tá bom? Ah, sim, aqui também tem alguma coisa a respeito, bem, ó. É, deixaram aqui a oração para pedir a beatificação dele. Com certeza, na Igreja Católica Apostólica Romana, ele foi e é um grande marco ainda. Olha, gente, eu fico pensando, alguns anos atrás, como deveria ser muito calmo esse lugar, ó. Que lugar que deveria ser gostoso de viver lá no passado, bem lá atrás. É, onde as famílias sentavam aqui fora, conversavam, trocavam ideia. Antes de ser ponto turístico, quer dizer. E agora, que belezinha. Transformaram aqui numa forma para ganhar o pão de cada dia, ou seja, uma forma comercial, mas ainda não perdeu a essência, viu? A gente vê que aqui é um lugarzinho bom de ficar, ó. Ó. Um pezinho de hibisco. E é literalmente no pé do morro, viu? Ó. Aqui, ó. Que lugarzinho mais agradável, ó. Eu gosto desse tipo de desenho, sabe? E uma coisa que eu observei é que tem muito gato também nesse pedacinho, viu? Bastante. E, ó, vai beirando lá em cima. É onde fica os cantadores, né? Como é que chama? Repentista. Tem até um repentista ali agora, trabalhando, ganhando pão cada dia dele, ó. E aqui desce essa viela, né? E as casinhas todas construídas aqui, ó. Estão tão bonitinhas. Dá uma olhada pra vocês verem. Muito bom. Aqui é uma sorveteria. E vindo para a direita, olha o que o artista fez nesse local aqui, gente. Olha só que é interessante que alguma pessoa desenhou aqui, tá vendo? Um verdadeiro rosto, usando as janelas ali como as lentes de óculos, ou dos óculos, como queira, né?